Presidente, cumprimento Vossa Excelência, o deputado Marcelo Ramos. Aproveito para parabenizá-lo por sua postura política no estado do Amazonas. O PSB vota sim, concorda com o relator, deputado Nilton Cardoso Júnior. Foi um trabalho que não foi feito apenas pelo relator, foi um trabalho feito a várias mãos, pelo presidente da Frente Parlamentar de Turismo, também o deputado Herculano Passos, por vários ex-ministros, por várias autoridades do turismo, pelo setor produtivo do turismo, ou seja, não foi o mérito do governo Bolsonaro, e sim do trade turístico brasileiro. Nós não concordamos com o destaque do PT e votamos favoráveis à nova Embratur, para ter uma agência nova, moderna, que possa dar competitividade para o Brasil, cumprir o seu papel, promovendo turisticamente o nosso país, para que nós possamos gerar emprego, gerar renda através do turismo. Obrigado, presidente.